Olá amigos, sou Antônio, canal esse avícola. Esse aqui é um casal de canários, branco dominante, amarela, a fêmea amarela nevada. Vou mostrar também papagaio do Congo e outros pássaros. Peço que curta, compartilhe. Esse é o papagaio do Congo. Peço que curta, compartilhe, deixe seu like. Assista também os Canários dos Irmãos Gêmeos, Amanda Zilli, essa agricultura, Álvaro Bives.